Certo, B. Quem é você e o que planeja? Se não é meu velho camarada, senhor Disraeli. Agora, primeiro-ministro, qual dos seus amigos está prestes a trair-me? O projeto de lei práticas corruptas é vital para reformar o governo. Se o partido majoritário dita os resultados das eleições, não podemos nos chamar de livres. Se cedermos nossos direitos pouco a pouco para as cortes, quase não poderemos nos chamar de livres. Isso é sua cara, Gladstone. Você prefere jogar o seu corpo nas engrenagens do progresso do que renunciar a um pouquinho de poder? Por Deus, senhor! Você é um tolo! Não ficarei quieto enquanto vejo você arrastar o privilégio parlamentar pela lama. Não, claro que não! Você prefere que voltemos para as rédeas da tirania? Talvez, já que estamos nessa, senhor Gladstone, poderíamos revogar a Magna Carta e devolver a coroa para os malditos Stuarts. Como se atreve, senhor? Meramente porque eu não desejo ver o governo nas mãos de juízes, você faz tais acusações difamadoras. Não irei tolerar isso. Então eu devo obviar o requisito. Boa noite, senhor. B, eu presumo. Prazer em te conhecer, B. B? Meu nome é Herbert. Então por que está seguindo o primeiro-ministro? É só um trabalho, senhor! Um homem me pagou para... Que arrogante! Maldição! De onde você veio? Bom, eu nasci em Crowley, mas essa é outra história. Para quem você trabalha? Não sei o nome dele. Velho, bigode grande, usava um tipo de uniforme. O Sardo, talvez. Qual é o plano? Por favor, ele vai me matar. E uma queda de 3 andares quebrará suas pernas e a mandará para o asilo. A diferença é que você pode fugir dele. Amanhã! Eles devem atacar a carruagem do primeiro-ministro a caminho do parlamento. Perfeito.